A Prefeitura de Tatuí e o SESI São Paulo trouxeram para Tatuí, aqui na Praça do Barão, a unidade móvel Vida Saudável do programa Alimente-se Bem. E a CRTV veio acompanhar e saber mais sobre o programa e também com as deliciosas receitas de Festa Julina. Acompanhe agora, aqui na CRTV. A gente está oferecendo cursos de culinária, né, que também acontecem no SESI, mas eu digo que essa é uma oportunidade bem interessante porque o SESI fica um pouco afastado para algumas pessoas, né? Estando na praça que todo mundo passa, todo mundo quer ver, né? E os cursos do SESI eu acho que tem um diferencial importante. Geralmente se a gente vai fazer um curso de culinária, a gente aprende a fazer o prato, né? Aqui não, a gente ensina o que a pessoa está comendo, né? Então, junto com a prática de aprender a culinária, a gente faz um pouco de educação nutricional também. Então, isso é bem gostoso. Cada semana acontecem 4 temas de cursos diferentes, né? Essa semana já estamos concluindo hoje, mas segunda-feira começam novos temas. E na outra semana também teremos novos temas, mas pode ser que a gente ainda fique um pouquinho em agosto aqui. Então, as pessoas que tiverem interesse para fazer as inscrições é ali, Na Praça da Santa, né? No antigo prédio da Alvorada ali, eles têm ali todos os temas que vão acontecer e os horários, né? Então a pessoa vai lá e acha o tema que é mais interessante e pode fazer as inscrições ali. Aqui foi uma aula com um tema de receitas juninas, né? Então a gente fez hoje uma torta de mandioca com recheio de milho. São dois pratos aí, né? Dois alimentos bem consumidos agora nas festas juninas. E fizemos um chocolate quente também com gengibre. Muito bom, por sinal. Olha, eu estou participando desse curso a semana inteira e é muito gostoso o que foi ensinado e que eu já estou até fazendo em casa, né? Esse foi um projeto aí, uma parceria do SESI com a Prefeitura de Tatuí, então todos os cursos que são oferecidos aqui são gratuitos. Música.